tarde a todas, a todos. É uma alegria enorme estar aqui e uma honra. E, por isso, eu começo agradecendo a comissão organizadora desse evento, na pessoa de Elga, professora Elga Gaiva, que foi quem primeiro entrou em contato comigo, aos que conceberam esse seminário e, imagino, apresentaram seus trabalhos nesses últimos dois dias. A propósito, eu adiciono a esse meu agradecimento inicial grandes desculpas. Eu realmente tenho que pedir desculpas pelo fato de não ter podido comparecer a outras mesas e participar de maneira mais efetiva desse seminário. Eu imagino que eu teria aprendido muito, como ainda há pouco ficou constatado, pelo pouco que eu ouvi. Então, eu agradeço e peço desculpas. Eu tive muita dificuldade de saber como é que eu faria esse encerramento, né? Muita dificuldade de escolher o tom, né, para uma discussão que vem se desenvolvendo nesses dois dias e que aponta para uma agenda que é a fricção entre temáticas da ciência social e a teoria social. E eu tive dificuldade porque, por um lado, alguns dos temas abordados, ou pelo menos que participaram do desenho, da formulação desse seminário, participam da minha agenda, dos meus interesses, né, do meu repertório pessoal de estudos, alguns mais, outros menos, mas, enfim, eu me reconheço nesse campo, né? Então, por um lado, eu fiquei muito tentada a interagir com o campo e a trazer a minha pesquisa recente sobre o conceito de cidade para discutir com vocês. Mas, por outro lado, esse desejo foi tensionado por um outro que tem a ver com o fato de que essa é uma raríssima oportunidade para falar ainda como dirigente do associativismo intelectual, presidente da Ampox. Eu já falei em outras oportunidades, falarei ainda em Caxambu, mas aqui, para vocês e principalmente para os jovens praticantes de ciências sociais, eu acho que seria a última oportunidade de me manifestar como membro, afinal de contas, de um movimento social, sim, para continuar na toada da mesa anterior, um associativismo diferente, um associativismo intelectual, mas que muito me honra e que tem questões muito importantes para serem debatidas no âmbito de uma discussão sobre temáticas da ciência social e teoria social. E vejam, quando eu falo em Ampox, né, e a minha posição institucional como presidente, eu não imaginei fazer em nenhum momento uma fala institucional, uma fala sobre Ampox ou até mesmo sobre as ciências sociais brasileiras. Não era isso, né? Eu tinha pensado em fazer, sobretudo, uma discussão com vocês e uma apresentação, né, a partir das questões que se colocam no campo científico brasileiro, no sistema de ciência do Brasil, quando a gente tenta, por exemplo, conversar com físicos e matemáticos sobre o nosso papel. Afinal, o que nós fazemos, né? O que significa ser cientista social na sociedade brasileira hoje, né? Quais são os nossos desafios, qual é a agenda intelectual e agenda política que configuram um certo campo de atuação para nós dentro do sistema da ciência, né? Eu costumo usar uma expressão que é sistema cultural das ciências, né? Porque nós estamos imersos numa cultura específica, que é a cultura da modernidade, que compreende, né, essa dimensão da ciência como sendo o seu núcleo duro, o seu núcleo constitutivo. Mas o simples fato de falar em um sistema cultural da ciência já perturba muito físicos, matemáticos e interlocutores de outros campos, né? Para ser ainda mais provocadora, eu costumo dizer que não há
ciência em uma sociedade que não tem cultura científica. E, portanto, se eles imaginam que podem produzir ciência sem que a gente produza uma reflexão sobre cultura científica, eles estão muito enganados. Quer dizer, dito assim, nós temos, portanto, a primazia no Sistema Nacional de Ciência, o que os deixa muito incomodados. Então, eu tinha essas duas possibilidades para conversar com vocês e, como sempre acontece, diante de grandes indecisões ou amores ou, enfim, desejos, a gente tenta conciliar, né? Então, eu vou falar um pouquinho de cada coisa e vou tentar mostrar como é que essas coisas estão relacionadas, né? Não é um artifício trazê-las juntas, né? Eu vou tentar falar um pouco sobre isso. Então, eu acho que uma das coisas que a gente tem que imaginar para um próximo seminário, e já elogiando o desempenho desse, a frequência, a disposição de vocês para permanecer até agora, ouvindo uma considerável gama de intervenções, né? É que a gente talvez pudesse, ano que vem, ou em algum momento, organizar uma discussão sobre essa agenda, reflexão sobre a ciência no Brasil, ou sociologia do conhecimento, ou sociologia da ciência, ou história da ciência, ou o nome que se dê para uma reflexão que é tão importante e que voltou a estar no centro da reflexão política do Brasil quando começa a se ouvir a agenda do desenvolvimento, quando começa a se ouvir o investimento em políticas públicas de ciência. Então, se a gente tiver condição, eu vou falar um pouquinho desses dois temas, né? E se não houver um grande número de bocejos, ao final eu vou tentar produzir uma síntese, ou pelo menos apresentar uma síntese que não foi elaborada por mim, pertence a uma coletânea muito importante, que não está, infelizmente, publicada em português, mas que foi organizada pelo George Hitzer, que se chama Fronteiras da Teoria Social. Então, eu achei que era bem adequado, né, trazer essa discussão para a gente conversar de maneira simples sobre ela. Então, vamos começar pela questão do conhecimento social. Isso é um mar, isso é um oceano, e, por isso, eu vou recortar uma questão pequena, simples, que é o que me interessa, né? E a questão que me interessa é a relação entre ciência e sociedade, né? Esse é um problema que eu acho crucial para as sociedades democráticas, né? Para a produção de conhecimento no âmbito das sociedades democráticas. E eu diria que ele só está atrasado no Brasil, né? Porque desde 1980 que o mundo, né, discute esses temas. E eu não me refiro apenas ao Ocidente, onde isso seria mais ou menos óbvio, o sistema universitário é muito consolidado na Europa e nos Estados Unidos, mas também a perspectiva de chegada dos BRIC ao proscênio, né, do mundo globalizado fez com que a discussão sobre ciência e sociedade se colocasse na pauta deles também. Então, eu diria que nós temos um problema aí, que é esse que o mundo está discutindo e que seria bom se a gente acordasse para ele. Eu acho que era uma discussão acadêmica, estrita a um certo ambiente universitário, mas a imprensa generalista começou a divulgar esses aspectos do conhecimento científico e o que, que isso tem a ver com a nossa vida. Se vocês pensarem, né, de maneira muito rápida, né, como nós hoje somos informados cotidianamente a respeito do que devemos comer, de como devemos nos exercitar, de como é que a nossa vida é pautada, na verdade, pelo conhecimento de células, aparelho digestivo, pulmões e coisas do gênero, vocês vão começar a perceber que a democratização do conhecimento e a democratização da vida social hoje está profundamente articulado ao tema da ciência. Então, eu vou começar dizendo o seguinte, para simplificar muito essa nossa conversa, eu vou dizer que há três tipos de representação dessa relação entre ciência e sociedade, né? Há três formas de apresentar esse problema. E essas três formas, elas foram elaboradas e, digamos, reunidas num livro que saiu recentemente, que se chama Controvérsias sobre a Ciência,
São dois autores franceses muito experientes, ambos são cientistas, trabalham com nanotecnologia, um é o Terrichin, o outro é o Ragonet, e eles trabalham com essa perspectiva de ensinar para nós todos, né, quais são as três possibilidades que nós temos de representar o mundo científico. Então, primeiro, eles dizem que começou lá nos anos 40, nos anos 50, com Merton. Né? Merton é um autor, um sociólogo norte-americano, que os sociólogos pouco leem, né? Mas ele tem uma contribuição específica para essa discussão sobre a ciência. Ele dizia, quando ele era jovem, estava escrevendo a tese de doutorado dele, ele disse uma coisa muito importante, que todos os historiadores da ciência já tinham dado a sua contribuição, explicando como é que apareceu a ciência no século XVII. Então, enfim, Newton, né, era o grande expoente, e a biografia do Newton explicava o surgimento da ciência. Aí o Merton diz, olha, isso é uma contribuição de historiadores, isso não é uma contribuição da minha disciplina, que é a sociologia. Qual é a contribuição específica da sociologia para a afirmação do campo científico? Ele vai dizer, é simples, né? Um sociólogo se propõe a considerar que a ciência se desenvolve em uma determinada região, uma determinada sociedade, quando ele observa a existência de uma sustentação institucional para que a atividade científica se dê. Né? Então, para o Merton, não adiantava você descobrir um fato novo. Né? O que faz com que a ciência se desenvolva numa determinada sociedade é uma configuração institucional específica que, no caso da Inglaterra do século XVII, se organizou em torno da Royal Society. Então, a Royal Society, que era um lugar de encontro de sábios, de viajantes para partes muito longínquas do mundo, enfim, esses homens se constituíram como interlocutores de uma atividade específica, né? Eles foram capazes de produzir um sistema de crenças e foram, sobretudo, capazes de produzir uma forma de lidar com reputações. Então, era um bom cientista, né, quem aquele conjunto de pesquisadores estabelecesse como sendo o bom cientista. Então, reparem, tem uma série de coisas que a gente hoje poderia criticar, mas foi assim que nasceu a reflexão sociológica sobre a ciência, né? A ideia de que, para haver uma ciência, precisa ter instituição. Bom, isso é a cara da sociologia, né? Assim como a cara da história seria escrever uma narrativa biográfica sobre um determinado cientista, né? Então, essas duas maneiras de entendimento, né, se diferenciaram a partir dos anos 40, né, e nós passamos a ter uma forma especificamente sociológica de lidar com isso. Então, vejam, essa é uma maneira de representar a ciência no mundo, né? É claro que ela está em desuso. Ela funcionou muito bem entre 1940 e 1970, mas ela entrou em desuso, ela não é mais acionada, ela não é uma boa explicação mais sobre o que significa produzir ciência no mundo. Por quê? Porque o Merton ele opera de maneira a dizer que não só a ciência é diferente de outras dimensões da vida social ou de outras formas de conhecimento social, né, como ela é melhor. Né? Então, por exemplo, ele estava interessado em separar a ciência do curandeirismo ou a ciência de outras práticas anteriores à perspectiva científica e que deveriam ser condenadas. Há toda uma discussão racionalista no plano de produção dessa representação. Mas, enfim, o que é mais interessante, o que é mais complicado também, e que eu diria que pesou fortemente para o desaparecimento dessa representação, não foi apenas o fato do Merton dizer que a ciência era melhor do que outras
dimensões da vida social. Mas foi o fato dele também não reconhecer, né, que a ciência tinha articulações com outros planos da vida. Ou seja, ela ficou referida a um conjunto de cientistas, né, e práticas sociais como poder, dinheiro, prestígio, isso não era considerado como participando do sistema explicativo do mérito. Bom, nos anos 70, obviamente, isso veio a desaparecer, ou pelo menos a entrar em uma... Porque nas ciências sociais nada desaparece, né? Isso fica lá em algum lugar para ser acionado eventualmente em outro contexto, quando é preciso produzir uma outra forma de interpretação, etc., etc. Mas digamos que uma das coisas que também ficou patente é que o Merton não tinha nada a dizer a respeito dos padrões cognitivos da ciência. Ele só estava interessado em dizer o seguinte: quem diz o que é ciência é cientista. Né? Agora, como é que essa ciência é produzida? A discussão propriamente do conhecimento científico, ele achava que isso era coisa de filósofo. Né? Então, nessa divisão do trabalho é que houve a possibilidade de emergir uma corrente contraposta a essa. E as duas continuam brigando até hoje. Né? Então, se a corrente do Merton pode ser chamada de diferenciacionista, ou seja, ela se diferencia de tudo, essa outra corrente é a antidiferenciacionista, nas palavras do Terry Sheen e do Ragonet. Por quê? Porque uma coisa que caracteriza essa segunda forma de representar a ciência é que ela não tem uma unidade propriamente. Digamos que ela é uma coalizão anti-Merton. Né? Todos se juntaram contra Merton. Então, você tem várias perspectivas, e todas elas filosóficas. O programa forte do Bloor, o Bruno Latour, já ouviram falar do Bruno Latour? Ele é o mais, digamos, presente no caso brasileiro. Mas tem um autor que participa, digamos, embora ele não precise nem mencionar, mas ele é um pouco próximo desse campo e que no Brasil ele é muito conhecido, que é o Boaventura de Souza Santos. Esse vocês já ouviram falar. Né? Com a sua crítica feroz à epistemologia racionalista, à filosofia racionalista. Né? Boaventura diz que tem muitas formas de conhecer, que a ciência não é a única, não é a mais importante, que, portanto, conhecimentos tidos como pré-científicos são tão bons ou tão válidos para explicar uma série de fenômenos quanto a ciência e assim por diante. Para quem gosta de ler ou se aproxima desse campo de história da ciência no Brasil, que, aliás, tem revistas excelentes, como a da Fundação Casa de Oswaldo Cruz, né? Na revista Ciência e Cultura da Fundação Casa de Oswaldo Cruz, sempre tem um artigo sobre história da ciência. E vocês podem observar como é que o debate central ali é se incorpora ou não conhecimento pré-científico na cadeia da ciência. Né? Então, por exemplo, considera-se que o século XV, um determinado conhecimento engendrado pelos portugueses com portulanos e mapas e cálculos e tal, isso é ciência? Merton diria, de jeito nenhum. Né? Não tem uma instituição que esteja suportando isso. Né? De qualquer maneira, esse é um tema contemporâneo. Ele está dividindo os historiadores da ciência, ele divide o campo da reflexão sobre ciência. Essa, então, é a segunda representação da ciência possível. Né? O que ela tem de interessante ou de criticável, dependendo de como é que a gente se coloque na vida, é que ela é muito flexível e muito permeável aos interesses sociais. Né? Então, ela, por exemplo, não considera que seja problemática, né, um tipo de atividade mobilizada pelos atores influentes da vida social. No limite, a pauta científica pode ser dada, sim, por interesses sociais. Né? E não há nenhum problema de desconstrução científica para esse segundo grupo. Né? Isso é importante por quê? Porque, num certo sentido, na universidade brasileira, uma das críticas que sempre se fez a ela é que ela caminhou de costas para a sociedade.
Não é verdade? Então, ela, durante muito tempo, ela foi uma coisa que eu não me atreveria a dizer que era mertoniana, né, porque não é bem isso, mas ela teve muito fechada aos interesses e à dinâmica que vinha da sociedade. Então, quando ela começa a se abrir, muito rapidamente a gente se encaminha para essa perspectiva, né, de considerar que a universidade pode ser pautada e é benéfico que ela seja pautada pelos atores sociais. Mas atenção, porque nada que é apressado é muito consistente, né? Então, uma das coisas que a gente tem que pensar é o limite da autonomia universitária e de que maneira a gente vai regular, né, que é sempre uma postura tensa, entre atender, sim, essa dinâmica social, sobretudo em uma sociedade tão desigual como a nossa, mas garantir as formas de experimentalismo e as formas de autonomia que a universidade nos proporciona. Então, essa é uma segunda forma de representar a ciência, né? E é uma forma que acena, né? Eu não diria que propõe, mas acena no limite, né, para o desaparecimento tanto dessa ciência racionalista quanto da própria universidade. Quer dizer, no limite, a crítica ao racionalismo científico, né, estabelece uma proposição ou uma intuição de que qualquer conhecimento vale a pena, né, e que, portanto, você não precisa ter uma instituição específica para lidar com a produção do conhecimento e com a formação de quadros para o exercício de uma atividade que está referida ao racionalismo científico. Você pode abrir mão disso. Você pode ter, por exemplo, grupos de estudos da sociedade civil ou empresas ou Estado produzindo conhecimento social. Para que a universidade, né? Você pode ter organizações não governamentais também. E aí você tem uma cartela, você tem um amplo leque de possibilidades de quem vai produzir conhecimento social. Isso desloca um pouco a centralidade da universidade. E esse é um debate quentíssimo hoje, né? Tem a ver com as propostas europeias de ir também progressivamente produzindo alternativas que retirem da universidade o monopólio da produção do conhecimento. Tem a ver com a sociedade norte-americana, que há muito tempo celebra formas de patrocínio com empresas, né? Então, esse é um quadro que eu acho que deriva dessa segunda representação da ciência e mundo social. Vocês reparem que o mundo é muito estranho, né? E a vida traz muitas surpresas. A discussão mais vigorosa, mais crítica, mais, digamos, à esquerda, no que se refere à filosofia racionalista, que tem a ver com os pós-modernos, né? A possibilidade de se pensar numa epistemologia do sul, etc., etc., se encontra com o formato institucional da universidade norte-americana, que, obviamente, cede espaço ou vem cedendo progressivamente para a produção de um conhecimento patrocinado por empresas e grupos de interesse, né? Não tem pesquisa científica hoje nos Estados Unidos que não tenha um lobby por trás, né? Então, se algumas doenças vêm sendo pesquisadas mais ou menos, não é por nenhum critério de desenvolvimento científico ou de ênfase no Parque Nacional de Ciência do Estado norte-americano, né? Tem a ver com lobbies, sobretudo em pesquisas de saúde, né? Eu acho que onde o Estado norte-americano investe sem consultar ninguém ainda é no programa espacial, né? Armamentos também, mas o que nunca deixou de ser é no programa espacial. Essa perspectiva, uma perspectiva que tem muito a ver com os anos 90, né? Eu acho que a gente entrou em 2000 ainda marcado por uma crítica muito furiosa aos mertonianos e uma perspectiva de relação entre universidade e ciência que tinha essa cunha, que tinha essa marca. Ela foi tão vigorosa que, a partir dos anos 2000, né, eu acho que essa é uma tentação natural, né, começou a se criar uma forma de conciliação, né, ou, pelo menos, uma perspectiva
que considerava aspectos positivos de ambas e também identificava problemas em ambas. Né? A essa terceira, digamos assim, perspectiva, a gente pode dizer que ela se chama transversalista, pelo menos esse é o nome que ela adquiriu na Europa, basicamente na França. E ela tem a ver com o fato de que o campo científico continua sendo reconhecido como autônomo, o que era um preceito do Merton, lembra? Ciência é tratada por cientistas. Então, essa autonomia continua sendo reconhecida, porém, se admite relações de interdependência com outros campos da vida social. Né? Então, não é um Merton inocente, é um Merton que já passou pela crítica do antidiferenciacionismo. Né? Esse é um primeiro aspecto. É Merton, sim, no que se refere à autonomia do campo científico, mas já supõe relações com o poder, com práticas sociais diversas, além da ciência. Reconhece, por outro lado, que os fluxos de conhecimento, né, os fluxos transversais de conhecimento, são cada vez mais abundantes e eles estão recortando campos que encontram entrecruzamentos inimagináveis. Hoje em dia você tem pesquisas que não se desenham mais por sua filiação em grandes áreas do conhecimento, como nós ainda temos aqui no CNPq. A nossa árvore do conhecimento separa cientistas sociais, de humanidades, de físicos, de matemáticos. E o recorte dos transversalistas é sempre um recorte, para ser absolutamente redundante, transversal. Então, ele corta matemáticos, cientistas sociais, filósofos, antropólogos, porque os temas são, por exemplo, a água, né? Ou uma cerâmica específica que está sendo trabalhada, né? Ou, por exemplo, o caráter contextualista da física quântica, né? Eles agora estão descobrindo algo que os cientistas sociais, desde Weber, reconhecem, né? Que a subjetividade do cientista interfere não apenas no objeto, mas rebate novamente no cientista. Né? Então, essa discussão sobre subjetivo e objetivo, os físicos estão vendo agora, né, no seu campo de trabalho, na física quântica. Então, o transversalismo impõe o reconhecimento desse comércio, né? Mas, ao contrário dos filósofos pós-modernos, né, não aceita que haja um desmanche da ciência, né, ou mesmo das instituições referidas ao campo científico. Né? Então, não acompanha o niilismo que vai junto com a crítica à ciência racionalista. E, por fim, um terceiro preceito dos transversalistas é a ideia de que as convergências intelectuais existem, elas são paralelas, digamos assim, à multiplicação de subcampos de pesquisa, o que ainda permite, porém, que se reconheçam identidades normativas, filosóficas, na construção de cada problema. Vou dar um exemplo para vocês. Eu fui a uma palestra da Sociedade Brasileira de Sociologia, representada pela presidente, que é a professora Célia Scalon. E a SBS tem um departamento que discute alguma coisa como o estado atual da disciplina. Né? E esse departamento, se não me engano agora, está ocupado por um sociólogo chamado Leopoldo Weisberg, que é da USP. Que trabalha com cultura, que trabalha com, num certo sentido, com filosofia da cultura também, especialista em Zimmel e assim por diante. E uma das coisas que o Leopoldo fez foi criar um mapa estatístico do que veio sendo produzido nos últimos anos em sociologia. E aí é uma beleza, porque todo mundo diz que é sociologia, mas, cognitivamente, os trabalhos estão cada vez mais desbordando a disciplina e se encontrando com história, muita coisa de história, muita coisa de teoria da comunicação, política, né? Enfim, estética, filosofia,
todo mundo reconhece que tem ali algo da sociologia, né? Mas o campo já está inteiramente junto e misturado. Então, essa perspectiva é uma perspectiva interessante, porque é uma espécie de retorno à autonomia do campo científico, né, da problemática científica, mas sem a inocência mertoniana, né? Então, eu diria que é uma perspectiva interessante que reafirma o seguinte: nas nossas trocas, né, disciplinares, pode haver uma língua geral universalista entre os cientistas, né, que não será a filosofia, esse é um aspecto importante, né, será a sociologia, porque ela será uma língua geral construída a partir de trocas sociais, contextuais, referidas a sociedades e culturas específicas. Está claro isso? Então, até os anos 80, 1980, 1990, nós tínhamos uma grande ilusão quanto às características da filosofia e à possibilidade da filosofia reger o debate intelectual dos cientistas sociais. Isso já está, digamos, sendo banido das preocupações com a ciência social contemporânea, né? É claro que essa filosofia ajuda, é claro que ela constitui uma interlocução importante, mas a construção de nexos disciplinários e de nexos entre ciência e sociedade é tarefa da sociologia. Então, esse é o primeiro ponto que eu acho que a gente poderia guardar para discutir, que é essa discussão entre os aspectos institucionais, sociológicos, referidos à ciência e sociedade. Tem um outro que eu vou passar muito rapidamente, que é mais específico ainda, é o padrão cognitivo. O que é conhecer em ciências sociais? E aí eu vou me valer de um texto muito bonito, que é um texto do Adorno, uma aula inaugural que ele dá para jovens sociólogos, né, em que ele fala, olha, tem uma coisa importante que nos diferencia, né, dos outros modos de ensinar, né? Nós nunca seremos como a matemática, que é um conhecimento que vai do mais simples ao mais complexo e que, portanto, instaura uma espécie de conforto afetivo também por parte dos alunos de saber que há progressos, né? Então, ele aprende primeiro a somar, depois operações mais complexas e assim por diante. Eu acho que a grande percepção do Adorno, né, é que em ciências sociais e tudo que tem a ver com problemas referidos à cognição do mundo da vida, do mundo social, só evolui por saltos, né? Então, repare, é como se ele imaginasse uma formação lacunar, mas é assim mesmo, né? A gente, às vezes, se dedica meses estudando uma coisa e aí a gente tem um pequeno insight, né, que organiza a nossa agenda quanto àquele problema, mas isso não significa que nós tenhamos compreendido toda a cadeia que leva do ponto onde nós saímos até o ponto em que nós chegamos, né? O nosso conhecimento é feito mesmo de lacunas e isso nos diferencia dos matemáticos. Eu acho isso uma sacação extraordinária, porque uma das nossas grandes angústias, né, é dizer assim, ai, mas eu estou tão mal formada, né? Eu vou chegar aos 90 anos dizendo, nossa, mas eu ainda preciso, eu ainda não sei isso, né? O meu conhecimento ainda tem muitas lacunas, eu não sou capaz de apreender, né, de maneira radical o conjunto dos temas que me interessam. Mas é assim. Depois que eu li isso, eu fiquei muito tranquila, né? Comecei a relaxar, achar que é assim mesmo, né? Que tem coisas que nós não saberemos, né? O que não fará de nós piores cientistas sociais, né? É porque o conhecimento da ciência social avança também por iluminações, por insights, né? Por projetos que nós vamos guardar para desenvolver quando tivermos mais maturidade, né? Isso é ciência social. Então, eu acho que o Adorno tem realmente uma grande contribuição quando ele diz que não é fácil ensinar ciência social.
E aí eu trago para o campo da experiência. E uma das primeiras coisas que me ocorreu é lembrar a vocês, né, que nós teremos que ensinar sociologia para crianças e jovens, né? E que isso já desperta muitas emoções, né, em todos os grupos. Aqui eu pergunto como anda a sua preparação para trabalhar com crianças, né, para trabalhar com jovens. O que vocês vão ensinar, né? Aí as agendas que aparecem são muito interessantes, porque ou são a nossa própria tese de doutorado, sobre a qual as crianças não terão realmente muito interesse, né? Podemos tentar, mas a coisa não vai fluir tão bem. Ou serão formas normativas, né? Muitas delas, eu diria, generosas, né, para com a sociedade brasileira, mas que também vão ser difíceis de passar, porque nós não estamos fazendo um trabalho de missionários, não é? Nós não vamos fazer proselitismo com as crianças, não é? Nós vamos ter que fazer com que elas entendam o que é ter uma vida raciocinada. E essa é uma expressão que vem do Aristóteles, que depois é apropriada pelo Bourdieu e que está na introdução que o Sérgio Miceli escreve daquele pequeno texto autobiográfico do Bourdieu e que eu acho genial. Sociologia é uma vida raciocinada, né? É isso que a gente tem que entender para ensinar, né? E o debate também entre nós está muito atrasado, né? Os livros do Bernard Lahiri, por exemplo, alguns deles se referem especificamente a essa ideia de ensinar sociologia, e no caso da França, não é mais para adolescentes, né? Já é uma incursão do Estado francês com crianças de tenra idade, né, para discutir essa terceira cultura, como Lahiri chama, né? Que há uma cultura científica, matemática, há uma cultura estética e artística e há uma cultura da vida raciocinada, né? Então, alguns preceitos que o Lahiri estabelece, eu só vou falar de um deles, né, que me parece o mais óbvio, que em matéria de vida raciocinada, a primeira coisa que um garoto tem que saber é que ele não está sozinho no mundo, né, que ele conta com auxílio luxuoso de seus familiares, vizinhos, né, que ele não vai decidir sobre tudo. Isso também é muito importante, porque isso cria uma angústia na adolescência terrível, como se você pudesse decidir mesmo com quem você vai casar, com quem você vai sair para dançar, que escola você vai frequentar. Esses temas todos, é evidente que você tem margem de manobra, mas todos eles estão pautados pela sua situação no mundo. Você não vai encontrar qualquer pessoa, você não vai namorar qualquer pessoa e assim por diante. Então, esse protocolo, digamos assim, de uma sociologia infanto-juvenil, né, versão Monteiro Lobato da sociologia, eu acho que vale a pena a gente pensar muito sobre ela, porque é uma maneira de pensar também sobre nós, né, que sociologia que nós aprendemos, né, as formas de tensão que nós vivemos entre a dimensão normativa das nossas disciplinas, né, e a dimensão experiencial, né? Então, por isso, eu vou falar do último movimento da nossa conversa de hoje, que é uma espécie de síntese que está nesse livro que eu mencionei para vocês, que é o livro do Ritzer, né, Fronteiras da Teoria Social. E um dos textos que ele apresenta é um texto que faz um quadrinho interessante que separa dentro e fora da universidade, ou seja, o conhecimento que é produzido no âmbito universitário, o conhecimento que é produzido no âmbito da sociedade, o que, que acontece com essas duas formas de conhecimento, né? E, por outro lado, o complemento desses quadrinhos é o que aponta para teoria, ideias, cognição e ações práticas e experiências. Então, o quadro que ele monta é um quadro interessante, porque ele situa, por exemplo, os franceses,
os universitários europeus, de um modo geral, né, num eixo desse quadro, né, em que eles aparecem comprometidos, claro, com um pensamento mais filosófico, hermenêutico. Né. Do ponto de vista prático, eles estão sempre associados à produção de livros. Vejam que coisa interessante, começamos a entender nosso currículo Lattes, não. Né? A pontuação, como é que a pontuação agora está se deslocando dos livros para os artigos? Porque quem é que produz artigos? A sociedade norte-americana. Né? Qual é o peso que a sociedade norte-americana empresta à ideia de práticas sociais fora da universidade na produção do conhecimento? Toda importância. Né? Toda importância. Na verdade, organizações não governamentais produzem conhecimento social, empresa produz conhecimento social, departamentos das diferentes agências estatais produzem conhecimento social, e a universidade é um aparelho caro, barroco, jurássico, de produção do conhecimento social. Então, atenção, porque na medida em que migra o critério de avaliação do nosso currículo, é provável que estejam migrando critérios de avaliação da nossa instituição base, que é a universidade. Eu tenho uma experiência, vocês me perdoem, essa experiência é pessoal, não é nada íntimo, não. É porque eu fui relatora das ciências sociais na 4ª Conferência de Ciência e Tecnologia. A 4ª Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia, ela deve ser louvada por todos os méritos, pelo fato de ser, digamos, uma tentativa de discussão por parte do Estado brasileiro, não do governo brasileiro, do Estado brasileiro, sobre o que queremos nos próximos 10 anos no que se refere à ciência. Então, é uma agenda generosa, sob todos os pontos de vista, está lá, e com participação, né, e com formas de associação presentes, representadas nesse debate. Uma das coisas que me chamou a atenção foi o fato de que a universidade, a fala da universidade, estava muito encolhida. Né? Quem fala pelas ciências sociais, eu até gostei muito, porque eu tive possibilidade de conversar e conhecer vários movimentos de produtores de conhecimento social que eu nem sabia que existiam. Todas organizações não governamentais. Né? E isso era uma marca muito forte, né, na conferência. A ideia de que essas agências produzem também aquilo que nós chamamos de sociologia. Entre as agências produtoras de sociologia, tem sempre uns 5 ou 6 departamentos do IPEA, da FINEP, do Ministério da Ciência e Tecnologia, do Ministério da Agricultura, do Ministério da Habitação, enfim, das cidades. Cada um deles tem um departamento chamado Desenvolvimento Social, né? Que, obviamente, comporta ex-alunos. Né? Vocês jamais teriam esse problema, mas eu tenho. Né? Onde quer que eu vá agora, eu tenho um ex-aluno, que é doutor, que está muito bem posicionado e que se lembra de falar em público, com um microfone, ah, aqui está a minha professora, etc., etc. Então, onde quer que eu vá, eu tenho essa saudação amorosa, amistosa da Elga. Mas a Elga é muito jovem. Eu quero ver vocês encararem isso com pessoas que estão absolutamente grisalhas, né? E que falam, ali está a minha professora que me ensinou tudo. Eu falo, quase tudo. Porque essa perspectiva de povoamento das agências estatais, né, é uma perspectiva que a gente tem que pensar também com calma. Né? Porque, a rigor, eles estão definindo ciências sociais como sinônimo de políticas públicas. E, se isso não é um deslocamento perigoso, eu não sei mais o que é. Veja, esse discurso tem que ser muito bem dosado, né? Porque eu não quero que vocês imaginem que eu não considero que, hoje, uma agenda importante da produção das ciências sociais seja, sim, políticas públicas. Formulação, gerenciamento, avaliação. Nós estamos falando de uma sociedade que deve ter a sociologia ou engenharia social, né, como sua aliada. Né? Ela não deve imaginar que o conhecimento da ciência e da sociologia, sobretudo, é contra ela.
Não é mertoniano, é um clube fechado, né? Então, atenção, é uma agenda importante. Agora, eu não posso considerar que outros temas sobre os quais dificilmente se poderá fazer política social, né, não venham a ser contemplados. Desde já, um tema importantíssimo na vida brasileira, que é família, né? Nós vamos fazer política social de família? Bom, podemos, né? Mas aí já estaremos também tendo que consultar se é isso mesmo que vamos fazer, né? Eu sugeri para alguém do BNDES, que eu já não me lembro quem, política social de vizinhos. Eu acho que essa, sim, é uma política social importante, né? Porque ela cria ou faz com que nós venhamos a reaprender laços de comunidade, de solidariedade distribuídos no espaço, né? Talvez seja uma coisa interessante a gente pensar tudo sob a forma de políticas públicas. De qualquer maneira, o que eu quero dizer é que as ciências sociais, elas têm outras preocupações também que podem vir combinadas a essas. O que eu não posso é achar que o IPEA, porque agora resolveu dizer que não quer mais falar só de economia e quer falar muito de sociologia também, ele vai ocupar com a sua saia larga, né, toda a discussão sociológica brasileira, né? Então, desse ponto de vista, também falar como presidente da Ampox me dá uma certa autoridade, embora vá acabar daqui a 2 meses, né? Então, eu posso dizer que, do ponto de vista das ciências sociais, há uma discussão a ser travada, né? Nós também somos atores do movimento social, né? O nosso associativismo tem 30 anos, né? E nós fomos um dos heróis da construção do Parque Científico Brasileiro, né? Então, nós temos que ser ouvidos. E, se temos que ser ouvidos, nós temos que discutir entre nós o que nós queremos fazer nos próximos 10 anos. Tá? Então, eu acho que essa foi uma oportunidade que eu gostei demais de ter tido para falar para vocês sobre a importância da relação entre ciência e sociedade e estimulá-los, quem sabe, a travar esse debate sobre o que nós faremos nos próximos 10 anos. Muito obrigada.